Fala aí galera, tudo beleza com vocês? Mais recentemente, a Nokia lançou um novo dispositivo intermediário em solo brasileiro. Estamos falando aí do Nokia G21 e nesse vídeo vou esclarecer para vocês algumas características que talvez sejam interessantes para os futuros interessados em comprar esse smartphone. A gente viu aí que há meses passados a Nokia lançou intermediários como o Nokia 5.3, depois deu uma pequena melhorada no projeto e lançou o Nokia 5.4. Muitas pessoas compraram, muitos seguidores meus compraram o dispositivo porque vem com destaque de receber pelo menos duas grandes atualizações do Android, ou seja, de repente ele foi lançado lá com o Android 10, não lembro exatamente, mas recebeu o Android 11 e vai também receber o Android 12. Legal, né? Para um dispositivo intermediário, muitas pessoas compraram ele com valor abaixo de R$1.500. E esse Nokia G21 tem o mesmo plano de atualizações. Vai sair de fábrica com o Android 11, vai receber agora o Android 12 e futuramente vai receber também o Android 13. Mas a Nokia fez alguns cortes nesse novo projeto de dispositivos intermediários que ela lança oficialmente aqui no Brasil. Como por exemplo, a tela continua sendo IPS, porém não é mais resolução Full HD Plus, e sim HD Plus. Eu acho que na prática não vai fazer muita diferença, uma diferença assim tão significativa, até porque, por exemplo, se você quiser consumir um conteúdo no YouTube, no Netflix, você vai conseguir visualizar o conteúdo ali em Full HD, em 4K, sem nenhum problema, mesmo a tela com essa limitação de resolução. Uma outra coisa que eu observei, que a Nokia modificou aí no Nokia G21, é que ela deu uma leve aumentada na capacidade da bateria. Porque vimos o Nokia 5.3 e o Nokia 5.4 sendo lançados com bateria de 4.000 mAh. Foi 4.000 mAh, então uma bateria bem pequena. Agora ela já aumentou significativamente a capacidade da bateria, me enganei, né? Porque até achei que tinha bateria de 5.000, mas lembrando agora, voltando um pouco no passado, lembro que a bateria do Nokia 5.4 era de apenas 4.000 mAh. E agora o G21, ele tem uma bateria de 5.050 mAh e ainda vem com adaptador de carga na caixa de 18 watts, quando o Nokia 5.4 vinha com adaptador de carga de apenas 10 watts de potência. Teve uma leve melhorada também na questão da câmera principal. Agora o sensor principal é de 50 megapixels. Eu tenho uma leve impressão de que seja o mesmo sensor presente no Redmi Note 11. Eu só espero que não tenha a mesma péssima qualidade de definição em gravação de vídeo. E segunda câmera, né? E pelo que eu vi, rapaz, não tem câmera ultra grande angular. O Nokia G21 não tem câmera ultra grande angular, mas tem a câmera macro e a câmera para ajudar nas capturas do modo retrato. Ou seja, são três câmeras aí no total, sendo que você pode utilizar duas individualmente, porque o sensor de profundidade é apenas para você utilizar no modo retrato. E tem a câmera frontal de 8 megapixels, mas onde houve o corte significativo nesse novo intermediário da Nokia foi no processador, porque é um processador que está equipado nele, é um processador completamente desconhecido. Eu pelo menos não conheço. Comente aqui na seção dos comentários se você já viu falar alguma coisa, algum comentário positivo acerca desses processadores aí, chamados de, deixa eu ver, Unisoc, eu acho que é assim que se pronuncia, né? Unisoc T606. Parece um processador bem fraco, porque apesar de ser octa-core, ele tem uma frequência máxima de 1.6 GHz. E a gente vê aparelhos intermediários, a Xiaomi lança muitos aparelhos intermediários com processadores que entregam uma frequência de no mínimo 2.0 GHz. Então ele parece ser um pouco fraco no quesito desempenho, não vai ser muito diferente do Nokia 5.4. O Nokia 5.4 acho que entregaria um desempenho ainda um pouco melhor se comparado a esse, mas ele pelo menos tem 4 GB de memória RAM. Parece que vai ser disponibilizado aqui no Brasil versões com 64 ou 128 GB de armazenamento. E o preço inicial do smartphone é R$ 1.790. A gente sabe, né, que depois de algumas semanas você já consegue encontrar esses aparelhos lançamentos com um preço bem abaixo. Então daqui a alguns meses, 2, 3 meses, você já vai conseguir encontrar facilmente o Nokia G21 na versão de 128 GB, provavelmente custando seus 1.400, no máximo R$ 1.500. Lembrando que parece ser um pouco caro, mas é um aparelho vendido oficialmente no Brasil
que sai com um ano de garantia. Então, se durante um ano de utilização o aparelho der um problema, você tem a garantia aí de reparo sem nenhum custo. O que não acontece com os aparelhos intermediários importados que a galera importa. Muita gente vai comentar, ah, encontro o Xiaomi muito mais barato que isso. Mas vocês esquecem que esses aparelhos Xiaomi mais baratos, importados, não vêm com um ano de garantia. Então tem esse diferencial também. Então é um aparelho com nada de impressionante, né? Nada de espetacular, só mais um novo lançamento da Nokia aí. Mas é aquela coisa, eu creio que existem outras fabricantes com produtos intermediários mais interessantes, custando basicamente o mesmo preço. Hoje seria a maior burrice alguém comprar o Nokia G21 custando R$1.700. Porque você tem no mercado hoje, por exemplo, deixa eu mostrar para vocês, ó, o Galaxy A52. E esse de fato é um intermediário completaço, que vem com processador Snapdragon 720G, alto-falantes estéreo de ótima qualidade, tem até certificação IP67, é resistente à água, e é difícil você encontrar isso em um aparelho custando R$1.700 dentro do Brasil. E também tem o quê? Tela Super AMOLED com resolução Full HD Plus, né, parceiro? Então, esse definitivamente é um intermediário que hoje eu tô recomendando adoidado. Nem recomendo mais o Galaxy S20 FE. Recomendo pra galera ou compre ali o Galaxy A52 ou o A52S ou o A53 ou o A72, que são intermediários mais interessantes, que tem uma melhor autonomia de bateria, né? Mas recentemente fiz até um vídeo aqui descendo a madeira no Galaxy S20 FE, dizendo pra galera que eu não tô recomendando mais, porque o Galaxy A52 tem uma bateria com a mesma capacidade e tem uma autonomia de bateria muito melhor que o Galaxy A52. Então não faz sentido. Um aparelho que foi lançado como top de linha tem uma autonomia significativamente inferior se comparado a um intermediário premium. Não faz muito sentido isso. A melhor autonomia era para estar no S20 FE, que é mais caro, um produto mais caro, do que no Galaxy A52, que inclusive tem até um processador que é bem antigo, que já foi lançado há quase 2 anos atrás, o processador equipado no A52. Então, isso deve ser levado em consideração. Mas, de qualquer forma, se você estiver interessado em comprar o Nokia G21 daqui para frente, a gente vai deixar alguns links de compra na descrição do vídeo, né? Que mais cedo ou mais tarde esse preço aí vai estar mais abaixo. Então, para quem é um admirador da Nokia aqui do canal, sei que tem muitos inscritos, a gente vai deixar alguns links de compra na descrição do vídeo, mas ainda é comercializado no Brasil. Encontrei até na Amazon Brasil o Nokia 5.4 de 128 GB. Lá está custando seus 1.200 e alguma coisa, R$1.300 no máximo. Você parcela lá em 10 vezes sem juros, tem um ano de garantia, intermediário aí no mesmo valor do Redmi Note 11, né? E, sinceramente, tem muita gente reclamando, né, dos lançamentos da Xiaomi. Dos lançamentos não, né? Dos aparelhos que estão demorando de receber atualizações. E quando recebem, vem com atualizações com muito bugs. Muita gente reclamando que depois que atualiza, o aparelho da Xiaomi fica com muitos bugs. E a galera fica com a raiva do aparelho, com vontade de tacar na parede. É, na verdade, o Android de forma geral, depois que você atualiza, faz uma grande atualização, é muito propenso a bugs e a maioria das pessoas são obrigados a formatar o aparelho para dar uma aliviada nos bugs depois de atualização. Isso é normal do Android, parceiro. Se você quer Android, você vai ter que conviver com isso. Então é isso, pessoal. Espero ter ajudado vocês com essas informações sobre o lançamento do Nokia G21 aqui no Brasil. Um forte abraço e até a próxima.